Olá, começa agora mais um Documentação, programa que todas as semanas a NBR exibe, mostrando um pouco sobre o Brasil, sua gente, seus costumes e suas histórias. Nas festas de final de ano, o que mais se ouve são os sinos, nas músicas, no trenó do Papai Noel, nas igrejas. Mas o que pouca gente sabe é que o toque dos sinos é uma linguagem e traduz informação. A ideia da pesquisa que deu origem ao documentário foi descobrir o que os sinos dizem. Entoados foi produzido nas cidades mineiras de Catas Altas, Diamantina, Ouro Preto, São João del Rei, Tiradentes e Mariana. É o ritmo dos sineiros que toca a vida dessas cidades e divulga informações importantes para a população. Entoados foi dirigido por Jason Barbosa e Rodolfo Magalhães. Vamos conhecer então a linguagem dos sinos. Meu pai sempre fala com a gente, né? O sino é uma música. O sino é um ritmo. O sino é uma marcação. O sino é uma nota musical, né? Vamos tomar banho, meu, e vamos lavar. Oi, vamos tomar banho na Lagoa do Pilar. Um relógio, uma alvorada. É justamente, o sino é um meio de dar um sinal. Signum significa sinal. Qualquer batida de sino significava uma coisa. Por isso que existiam toques diferenciados. Dão. Repicar. Cada um para uma solenidade ou para dar um certo aviso. Chamado para a Santa Missa, chamado para as funções religiosas, chamado para as procissões. Bem chamei, bem chamei. É interessante ver a voz do sino fazer tudo isso e a gente compreender. Era a linguagem antiga, né? Imagina só, o sino está presente desde o nascimento da pessoa até a morte. O som do sino é mesmo um som de bronze, né?
Um sino bem tocado, Deus deve ficar muito alegre, muito satisfeito. Tons, tolins. Sino mesmo, ele parece para mim, ele parece uma pessoa. Ele é um guia. Ele é um guia. Aviva a gente, o espírito da gente. Quando vê eu tocar um sino, você fica todo desanimado. Eu acho que sim. Eu me compreendo assim. É uma melodia que vai lá no Oriente Médio e volta outra vez. Bonito. Eu abro aquela porta ali, para começar já tem que correr para desligar o alarme, né? Desligo o alarme, passo a mão na chave e vou lá para cima, abrindo em cima, tocar o sino. Sino? A pessoa acha que é subir lá e puxar a corda, não. Sino para missa, a gente repica ele duas vezes e depois dá a introdução como se fosse repicar de novo e aí começa a dar entrada. Eu pego dois de um lado, dois do outro. Então fica dom, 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 dom. Tudo uma vez. Eu pego os quatro. Dois aqui, ó. Ah, saber uma música aí eu não sei. A pessoa tem que saber a norma dos toques, né? É, mas só que eu não consigo tocar igual eles, não, mas eu toco. Primeiro faz um repique com o sino, dá um dobre, dois dobre, três dobre. Ele deixa o sino cair, aí você vai fazer a chamada. Isso está avisando que está chamando já o povo para a missa. Espera um pouquinho, depois a gente dá mais quatro batidas. Porque aí quer dizer que é o padre daqui que está celebrando a missa, entendeu? Nasci aqui, nessa rua. E a minha infância foi toda aqui. No lado dessa igreja, brincando de finca. Menino, bem menino. Moleque, tremendo moleque. Coroinha, me tornei coroinha. E claro, coroinha, torre, sino. Então acho que isso me acompanhou durante toda a minha caminhada dentro dessa linguagem da percussão. Essa memória muito, muito primeira que eu tenho, essa presença dos sinos, né? E esses sinos eu toquei bastante. Tocava normalmente ao meio-dia, tinha um toque ao meio-dia, e às vezes eu tocava tarde. Minha família, desde meu avô já foi sineiro, minha mãe foi sineira, minha tia sineira, né? Todo mundo em casa sineiro. Foi então, não, nós, sou. Somos sineiros, né? Vai começar, né? É. Dei, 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 dei. Três vezes. Para a missa, é repicar chamado Ave Maria. Quando o padre chega para lá celebrar, o povo pede para tocar. Porque o sino de lá, quando toca, ele entoa o sino de cá.
Bom, diariamente, né, ao meio-dia, às 6 da tarde, é o toque chamado para reflexão, as horas santas, né? O toque do Ângelus. Os sinos, já não há que os toque. Gente, é mesmo. Tô faltando gente para tocar o sino, porque eu tô ouvindo muito pouco o sino. Ai, gente, tem que fazer alguma coisa. Eu ensino essas canções antigas para ele, eles vibram com elas. Dá no pai, dá na mãe, dá no filho também. O que eles gostam mais, esses menorzinhos de 8, 9, 10 anos, é do folclore em torno dos sinos. Zé Venero, Zé Venero, seu cônego Tobias. Isso aqui é o chefe nosso do sino, é quem sabe mais de sino aqui da cidade. Ele chama Pacheco. Bom dia! Bom dia! Eu vou tocar dois sinos, os dois e o grande. Quando eu vi o sino melhor, São João del Rei. O sino parece que é afinado, parece que eles examinaram na tonalidade, porque a gente não sabe qual é o sino mais bonito. É, desde os tempos de engaxate, e fazia a batucada com pano, lustrando sapato dos fregueses, e com o pé eu batia na cadeira, fazendo a marcação. Quando batia a chamadinha, entendeu? Então, acho que eu era um dos primeiros, largava a minha chataria para lá e chegasse por último lá, acabou, não tem mais sino, não. Tem a catedral, tem as igrejas das Mercês, né? Tem o Carmo, o Rosário, tudo. Então, nós ficamos no meio. Então, ali não tinha como, né, não escapar. Devido a gente morar aqui perto, né, de duas igrejas, a Igreja Nossa Senhora do Carmo, a Igreja São Francisco, e nasci aqui. Cresci aqui, cresci escutando o sino e quando via o sino tocando, dava aquela vontade de estar lá. Eu fui olhando, né, fui gostando, né, no som e... Eu com 7 anos fiz curso com Dona Hebe, né, saí da escola que nem louco lá para vir aprender, né. Já tem aquela vontade de aprender, a gente nem repreende eles que está fazendo certo. De vez em quando dá um repicadozinho esquisito, mas... É, passa, porque a gente nota logo que está aprendendo, né? Toque de sino é uma coisa que a pessoa faz aqui por amor, né? Que é gostoso a pessoa tocar o sino. Depende da evocação que a pessoa traz consigo. Geralmente toca o sino aquele que nasceu com o dom musical, que nasceu com o ritmo. Aquilo nasce na pessoa. O sineiro já parece que ele já vai com o ritmo no sangue. O molequinho, ele sobe, ele bate com tanta simplicidade, tanto amor, aprende com tanta alma. Quando estou na barriga da mãe, a mãe já está ouvindo banda? Então o negócio é ouvido. O dom, acho que primeiro é o ouvido. A prioridade de tudo é o ouvido. Você ouvir, você entender.
Eu aprendi a tocar sino ouvindo. Quando é a profissão que é importante a pessoa, se o menino puder aprender ali, repicar, acompanhar, entendeu? A profissão é prolongada, né? Então, quando a profissão dá uma volta aqui dentro da comunidade, vão dar até a oportunidade das pessoas aprender a tocar o sino. Estava olhando primeiro como a mão fazia, como era. Depois passando para cima, com os outros pegando na minha. Igual minha mãe pegou na minha mão e, entendeu? E me puxava. Aprender na orelha é uma coisa, aprender com uma pessoa sabe é outra. Olha, a gente começa sempre pelo sino menor, aí a gente vai passando e chega até no grande. Coisa muito boa também é o ritmo, né? A pessoa tem que ter um ritmo. Tem que ter um ritmo certo mesmo pra você acompanhar, né? Porque se não acompanhar os três sinos, então é igual uma banda de rock, uma banda de forró, qualquer coisa. Tem que ter uma cor dos três. Tem que ter uma harmonia entre os três. Porque cada coisa tem a sua cadência. Nas procissões era muito fácil de estar aprendendo, corrigindo. Igual hoje, nós dobramos e repicamos aquilo para a procissão, mas só que nós estávamos de dois, né? O Carlos e eu. Repica e dobra quando tem procissão. É uma emoção muito grande. A gente sabia que a gente está ali em cima, ali tocando para aquela multidão de gente e tocando para uma padroeira. A procissão, os sinos avisam de todas as irmandades. Cada irmandade, o sino chama os irmãos para a procissão. Na hora que sai a procissão pelas ruas, a igreja começa a tocar, comunicando a outra, que já está passando por ali, tocando em saudação aos santos. Um sino responde o outro. A cruz de guia aponta lá na frente, aí começa o repique. Aí depois, de acordo com onde a cruz de guia está, aí começa a dobrar, bem compassada, até a imagem chegar e acelerar. Porque tem uns que chegam, acho que sim, né? Chegar e bater, não é bater. Você chega, eles começam a bater muito forte, então embola tudo. Não é bater forte, né? Aquela coisa mais suave, né? E saber, até para tremer o badalo na bacia, bater o badalo, tem que saber. Primeiro você vai no repique, depois você vai no dobro, a posição certa de você não perigar, não acidentar, o modo de pegar as cordas. Os sineiros observam aonde que está a procissão, em que lugar está tocando.
Quando eles tocam lá, eu posso parar. E a próxima vai saber que eles estão chegando. E assim nós estamos nos comunicando, né? Ou algumas vezes já combinado, a pessoa fica lá na esquina da igreja. E eu da torre estou olhando para ela. A hora que o pessoal começou a andar, ele acena. Aí eu começo a tocar. Fez o repicar da procissão, aí já bate um sinal que é para chamar os músicos. Bam, bam, bam. Isso é para avisar os músicos que está atrasado. A profissão, enquanto ela estiver no percurso nas ruas, você pode ficar tocando, sim. Pode parar e depois começar outra vez. Agora, nenhum sineiro do mundo aguenta um repique festivo durante o tempo inteiro. Aí, quando a procissão está na rua, que vai demorar mais tempo, existe outro toque, que é um toque de cadência de procissão, que vai de acordo com o passo das pessoas. Naturalmente, o povo começa a andar pelo passo do sino. Existe todo um mistério. Existe a famosa puxadeira. Acabou aquele mistério, o maestro já está ligado. Geralmente, para as pessoas que sabem organizar, um roteiro de procissão é um terço, intercalado por sino, por banda e por reza. E foguete na saída, foguete na chegada, ou muitas vezes puxando a cruz da penitência no começo. Então existe toda essa sincronia que um sineiro tem que estar ligado. Parece que todo sineiro acaba se transformando, lidando com música. Tem muito sineiro em orquestra. Sou da orquestra, sou regente da orquestra aqui, sou músico, professor e tudo. O meu pai, ele toca sino, ele foi músico. Eu fazia parte no jazz. Eu usava sempre bateria. Tem música, não tem? Sabendo tocar ele, fica aí, dá uma melodia. É uma música, é um conjunto. Quando eu tinha 7 anos... ouvindo bater sino aí nas igrejas, comecei a improvisar em casa, enxadas. Pegava aí 2 enxadas, dependurava e batia com ferro, né? Tem. Eu arranjei uma picareta, que tinha uma sonoridade muito boa, uma enxada que também tinha boa sonoridade. Tá aqui na campanha, cantando. Fazia concorrência com a turma, ela tinha que repicar mais, sempre mais, né? Eu fazia lá no sino, lá eu fazia das 2 enxadas lá. A trempo continuou funcionando, a picareta, a enxada, nós tocava imitando, que via o irmão mais velho fazendo, nós fazíamos a mesma coisa. Ah, eu fui quebrando panela em casa, repicando em balde. Postes, eu usei postes. Postes também dão um som de sino. Eu pegava 2 pedras assim, tentão, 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 tentão no sino, no poste. Quando a gente era pequeno, a gente tinha essa brincadeira do sineiro, né? Começava na pedra. Ali está o começo do começo, a forma primeira. Eu acho que antes do sino vem a pedra. Estaria ali, talvez, o prenúncio do sino, não? A linguagem da percussão é uma linguagem mais antiga, talvez, que o homem tem. Esse começo do começo, que são 9 meses dentro do útero da mãe. Essa pulsação primeira, esse coração, que está ligado a esse coração da terra também, a terra mãe, a mãe terra, é uma melodia natural, é uma coisa muito forte.
O artesão trabalha de teimoso. O fundidor, então, trabalha porque já é doido mesmo. O fundidor é doido. É, o processo de fabricação do sino, ele é muito moroso, né? Melindroso, muito moroso. A maioria do fundidor não conhece esse processo de forma e forno. Mas aqui não tem ferramenta, não tem nada. Vocês fazem sino e tudo sem ferramenta. Esse processo que eu trabalho hoje, ele tem 1.400 anos. No meu desenho, eu consigo o peso e a nota, porque a nota através da abertura do diâmetro e a espessura, a estrutura, né? A espessura da parede. Do desenho sai essa bandeira, que a gente fala chapelona, fixa no mastro em cima e embaixo, e começa, inicia a levantar a parte de alvenaria da forma. É a parte interna, se chama macho. O barro é a mistura da terra, né? Essa terra massapé do Cerrado Mineiro com o esterco. Eu vou passando o barro, ele vai secando, você vai usinando, vai passando camadas, vai dando de mão, né? Vai dando de mão, rodando aquele o torno que é a chapelona, para ir ali ficando liso. Pronto, aquela parte está garantida. Unta-se a primeira etapa para fazer um sino falso sobre o unto. O unto é assim, é a água com a cinza. Aí, depois desse unto e esse modelo falso, usina ela e passa para a parte de gravação. No trabalho de ornamento do sino, letra, escultura, essas coisas, inclusive a coroa, a cabeça, né? Nós trabalhamos também com o processo de cera perdida. Após aquele, aí vem uma terra preta. Tem pelo animal, tem gesso, tem telha moída, pó de telha. Para o sino é o ideal para a cobertura da gravação, porque não deixa trincar. E após isso aí tem a cobertura de barro, né, que aí já é argila comum. Porque essa espessura da camisa é que vai dar um reforço para garantir o transporte da forma onde está sendo executada, onde está sendo feita, para a fossa de fusão, que é abaixo do nível do forno. Aquele sino tocava sozinho, no meio da tarde, no meio da manhã ou da noite, a população sabia. Olha, incêndio, alguma coisa aconteceu na estrada de ferro, algum acidente descarrilhou. Toque de incêndio é toque descompassado. Ele não tem ritmo, ele não tem compasso, ele não tem nada. Eu já toquei. Eu vi o sino tocando estranho. Em Santa Efigênia tocou. Daí a pouco tocou aqui na Matriz. Daí a pouco tocou em São Francisco. Mas muito estranho mesmo. Começou a tocar, tocar, tocar sem parar. O pessoal falou, está acontecendo alguma coisa. Parecia que estava chamando, assim, que estava a pessoa assustada, que estava tocando mesmo, chamando. Chamando socorro. No dia que houve o incêndio aí no Carmo, uma velha chegou e falou comigo, toca um sino aí e tal. Como é que foi? No sino da igreja de São Francisco. Bom. E o povo todo começou a chegar aqui no São Francisco. Ué, por que que o sino está tocando? Então nós batizamos como um sino de alarme por causa do incêndio da igreja do Carmo. O dobre, na verdade, ele começa para a gente depois que nós colocamos o sino de cabeça para baixo. Então, para isso, a gente tem um elemento que a gente chama catar, né? Que, na verdade, é o ato de colocar o sino a pique e que, na verdade, é um dos grandes desafios, né? Da molecada. É só quem cata mesmo que sabe, aquele friozinho na barriga na hora que você sai lá fora com o sino nas costas. Levar o badalo lá na frente para tornar, trazer, e fico só preso no pé e na mão, segurando, vai lá fora. Pra gente que faz, ele é muito seguro, porque você tá com uma mão no badalo, tá na corda. O máximo que pode acontecer, se der errado, você larga, deixa o cinto descair,
E paga o vexame com a turma. Tem sino que tem que ter respeito. Você chega no Boa Morte lá... É difícil. Boa Morte é de respeito. Porque sino é de respeito. Ali que você vê se o sineiro é sineiro ou não. Você põe força demais, a gente joga pra lá. Você põe de menos, você não cata ele de jeito nenhum. Olha, a primeira vez não foi muito boa, não. Alguns amigos me ajudaram, mas... Com o tempo você vai aprendendo, aí você cata até sozinho. Você tem que ter as manhas e o sino também tem as dedos também. Geralmente o sino está em determinado lugar. À medida que você movimenta o sino, à medida que você põe a mão no sino, você está sujeito a qualquer coisa. Na torre a pessoa tem que ter muito cuidado. Principalmente no dobrar o sino. Depois que chega no meio, a velocidade de um sino é muita. Mesmo se a gente tentar segurar ele, ele pode... A pessoa, se não souber bater e levar ele em brincadeira, ele pode matar a pessoa. O sino divide ter até um tipo de um capacete. Por quê? Já pensou? Eu mesmo já tomei uma esbarrada de sino na minha terra. Eu tenho lembrança aqui do sino de São Francisco. Esse quase que matou ele lá, levou uma pancada na terra. Vi que ele é vinho, a bacia, né? Ela saiu fora. Mesmo assim, ainda pegou. A sorte que não, só cortou. Não deu para derrubar, né? Eu fico sempre preocupado, eu sempre pergunto, como é que está o sino, o badalo, está preso? Não fica na frente do sino, não. A gente não sabe a hora que vai quebrar um badalo. Badalo não está preso, jogar lá na coisa é um desastre, né? É um desastre. Mas a gente trabalha com segurança, assim. Lembrando que ele pode puxar a gente a qualquer hora. Então a atenção é um tudo. A única lenda que, sim, que é mais forte, que aconteceu mesmo, foi no São Francisco. São Francisco, esse que me machucou, ele também lá. Matou um também. Em 1915, o sino de São Francisco matou um sineiro que tinha apelido de João Pilão. João Pilão? João Pilão. O João Pilão gostava de um golinho, né? E acho que ele errou a mão naquele dia, numa festa de Páscoa, e foi dobrar o sino. E o sino bateu na cabeça dele. Um sino que pesa 100 quilos é uma senhora martelada. Agora, um sino que pesa uma tonelada... É, o sino deixou de bater e ele ficou caído lá. Rebentaram a porta, entraram lá e se depararam com a imagem do sineiro aqui em cima, aqui na torre. Aí vem o fato, a lenda. Dizem que o sino foi preso. Amarrado. Correntado. Recebeu o seu julgamento, né? Há 10 anos, né? De não ser tocado por ninguém. Aí desceram o sino, desmontaram o sino, acorrentaram a bacia dele toda. Era acorrentado o sino, pra ele não fugir. Correntava, então ele ficava dentro da sacristia. Eu tinha uma insanidade chegar o sino, botar ali, amarrar a coisa, para dar uma polícia para tomar conta. Né? Mentira. Geralmente mesmo, todo mundo reza, não aconteça nada. Sempre antes de subir a torre, eu peço proteção para mim e quem está comigo. Depois que a gente terminar de tocar o sino, fazer o sinal da cruz. Proteção para que ninguém saia machucado, né, nos dobres. Que não aconteça nenhum acidente com o sino também, porque a gente não sabe, né? Agradecendo. É, por ter dado tudo certo. A gente sabe que durante o século XVIII, né, o sujeito precisava demonstrar, né, na sociedade, na comunidade que ele vivia, que ele foi um sujeito caridoso, principalmente na morte. Era uma maneira de você tirar, né, a sua alma do purgatório. Morre um hoje, morre outro amanhã, então o sino não para, está sempre tocando. Quando eu estou batendo aqui, para mim eu sinto até um alívio. Ela, Deus, já que se for depender do toque do sino, aqui foi em paz. Era o toque melancólico, o toque triste, né? Porque eles falam assim, din, din, dão, dobra o sino bastante. Depois para, toma a bateria. Tim, tim.
tom, tom, tom. Aí o de maior vai dobrando. Bom, de, de, dão, de, dão. É triste? O ritmo do sino é como se, o sino estivesse chorando. Porque quando tem um sepultamento que é irmão da ordem, aí o sino tem que tocar, né? Pelo dobrado do sino, o som do sino, você sabe, ó, morreu alguém em Santa Efigênia. Tocou em Santa Efigênia, toque fundo, é porque é irmão daquela igreja. Tocou em São Francisco, é porque é irmão de São Francisco, e assim por diante. E quando tocam várias igrejas, tem os seus sinos e tocam, então, logo a pessoa conclui, olha, ele é irmão do Rosário, ele é das Mercês também, ele é do Santíssimo, porque os sinos tocam. O que a igreja tem a oferecer é dobrando o sino para ele, para a pessoa que ali já vem a falecer. O padre com os irmãos vão junto ao cemitério para fazer a encomendação. Às vezes acontece, mesmo assim para irmãos, que a família pede que não toque. Que diz que é muito triste, que eles já estão muito sentidos pela morte da pessoa, então que não toque. Tocar os dois sinos pequenos, quando morria alguém, não cobrava nada. Agora, para poder tocar o sino grande, cobrava, porque aquele sino pertencia à Irmandade do Santíssimo Sacramento. Então, quando só tocava os dois pequenos, todo mundo falava assim, ih, morreu um pobre. Tem nada não, tem nada não, tem nada não, tem nada não, tem nada não. Agora, quando tocava muito o sino grande, da catedral, que tinha que pagar para tocar, que era o sino do Santíssimo Sacramento, aí as pessoas falavam, nossa, morreu e alguém, e é rico. Barão, barão, barão. O sineiro é o repórter da cidade, que as pessoas já vêm logo em cima dele perguntando quem morreu. Então a gente não aguenta o telefone. Quem que morreu? Eu estou lá em casa, dobro, eu fico escutando no meu terraço lá, eu vou ver se é um homem ou se é mulher. Se for dois, é mulher. Se for homem, é três. A mulher começa no fino, termina no grosso. O homem conversa o grosso, né? E mulher fino. O aviso é o grande. É ele que dá o sinal quem morreu. Oh, quem morreu? Todo mundo sabe. É homem que morreu. É mulher que morreu, sabe? É. Que homens são três sinais que tem. E a mulher é dois sinais. Infelizmente, a mulher tem isso, né? A diferença que existe isso aí é porque o homem sempre foi a cabeça. E a mulher foi o complemento do homem. O homem mais... vai ser mais condenado, então, sei lá, pode ser. A mulher só doidou. Quando morria criança, de 12 para baixo, era um toque festivo. Porque quando o defunto é menor de 7 anos, era chamado anjinho. Então, em vez de dobrar, repicava. A morte de uma criança é festa no céu. Por ser inocente e pressupor já salva, era motivo de alegria. Dindão, dililão, dindão, dililão, é muito bom, pode vir, que é muito bom. Só que aí a pessoa já, quem ouvia de longe, já falava assim, morreu uma criança. É garoto que morreu. De quem será esse garoto?